Como é que é, pessoal? Está tudo fixe aqui? Comigo está tudo ótimo. Bem-vindos a mais um vídeo. Vamos aqui para casa. Já estamos naquela rotina outra vez. Outra vez, já estou nesta rotina há bué tempo, né? Mas, a escolinha já começou, bué. Desculpa se o áudio não ficar muito bom, mas está a ver a vender. Ai ai! Ai ai! Como é que está? A mulherzinha já ia para o ar.
pois é, como vocês já devem ter reparado, ele voltou. Está aqui a despontar outra vez e fico tão... Está aqui outra vez, já está a trabalhar. Vocês tenham gostado. E prontos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.